pensei assim, ó. Thank you.
não quero. Também deve ter. Acho que vai estar comendo. Não, mas não vai estar. Ai, as cores. Tens que procurar. Só para o vaca. Para mulher, então. Sede. Só para o vaca. Estou com ela. E a culpa ao futebol. Agora posso ter fuma pipoca? Uma carne. Eu fui à Nova Era. Já fui ao Brasil. Eu fui à comercial. Ela veio à Nova Era. Não, não, não. Só tem a criança. Específico. Sem luz é mais barato. Mas que? As luzes estão a 2 euros. Isso é que está 1 euro. Olha, estão vendo o pó da sombra.
Não, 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 não